Oi, pessoal. Quero mostrar para vocês um pouco da minha casa. Na verdade, na minha horta, né? A gente está refazendo ainda, tem muita coisa, né? Porque estava muito frio e muita coisa não dava para ser produzida na horta. Mas devagar a gente está refazendo tudo novamente. As alfaces tão pequenas ainda, né? Aqui a gente está aos poucos fazendo. Olha aqui a cebola, cenouras, canteiro de cenoura aqui. Aqui foi plantado repolho, que ainda está pequeno, né? Está em fase de crescimento. Cebola tem por todo lado aqui. Cenouras que já estão produzindo, né? Olha, meu cunhado colocou para espantar os passarinhos, né? Que os passarinhos se assustam com qualquer movimento. Aqui vocês podem ver, né? Olha, aqui é o repolho. Esse aqui já tá bonito, já tá começando a se fechar, né? Estão já grande aqui, né? Temos couve-flor. Toda a nossa plantação aqui na nossa horta, ela é toda sem veneno, sabe, pessoal? É tudo agroecológico, porque pode tirar da horta e já consumir aqui mesmo. Só lavar por causa de algum inseto, alguma coisa assim, né? Olha, aqui tem mais repolho, ó. Repolho. Temos aqui repolho também. Cebola. Essa cebola aqui, ó, é cebola de cabeça. Não é cebolinha verde, é cebola de cabeça. Aqui tem um pé de framboesa, pessoal. Tá florescida. Logo ela vai ter frutos já aqui, né? Pé de framboesa. E também é o meu cunhado. Ele semeou aqui azevém, que a gente tem algumas galinhas e elas gostam muito de comer esses pastinhos verdes, né? Então foi semeado azevém para elas comerem. Aqui é a nossa cebola, cebola de cabeça, né? A gente até pensou que ela não ia produzir porque deu uma pedreira aqui na nossa região, logo que elas tinham sido plantadas, e a gente achou que elas iam morrer, mas não, elas conseguiram sobreviver, porque aqui tem árvores, aqui tem um pé de poncã. E aqui tem uma árvore grande, não sei o que é essa árvore, é uma árvore grande. E elas protegeram a cebola. Então, quando elas estiverem no ponto de colher, que a cebola demora, né? Eu vou estar mostrando para vocês como que vai ser a colheita da cebola. Sempre vou estar postando alguma coisa para vocês aqui, tá bom, pessoal? Eu agradeço a vocês que estão me dando uma força e estão visualizando o meu canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.